vem lá do interior do coração do meu país. A força de uma mulher, a esperança do Brasil. A fé dessa mulher, o carinho e o cuidado. A coragem da guerreira, a voz da nossa gente brasileira. Algo deu errado na sua estratégia, general. Sabedoria de quem já fez, certeza de muito mais, de quem tem um compromisso com o Brasil. Levanta a cabeça, encha o peito, vamos embora, vamos juntos arrumar a nossa casa. Cuidar de quem mais precisa, comida na mesa, emprego e escola, saúde pra todos, amor pela nossa terra, pela gente do Brasil. É a Simone, força da mulher. É a Simone, esperança do Brasil. Força da mulher, é a Simone, esperança do Brasil.